Sucesso novo, olha o barão, comandante. Vai, Felipe. Vai. Vou deixar você começar porque é muita parcela. É? Vai. Tá bom. Financiei a nossa casa em 360 meses. E hoje ela foi embora, amigo, pense no foguete. Só me iludiu, me enganou, esqueceu meu cartão. Bem que me avisaram que não ia durar, não. Comandante. Me apaixonei pela rapariga que me enganou e acabou com a minha vida. Me apaixonei pela desgramada que foi embora e deixou o boleto da casa. Me apaixonei pela rapariga que foi embora e acabou com a minha vida. Me apaixonei pela desgramada que foi embora e deixou só a miséria dos boletos, filha da... Lançamento, Barões e Show de Avião. Bora, olha as parcelas. Financiei a nossa casa em 360 meses. E hoje ela foi embora. Rodrigo, respeita o foguete, viu? Eita, foi comandante. Só me iludiu, me enganou, estourou meu cartão. Bem que o Rodrigo disse que não ia durar, não. Eita, comandante. Você vai. Me apaixonei pela rapariga que foi embora e acabou com a minha vida. Me apaixonei pela desgramada que foi embora e deixou os boletos da casa. Me apaixonei, olha, por uma rapariga que me enganou e acabou com a minha vida. Me apaixonei pela desgramada que foi embora e deixou os boletos da casa. Ô, mulher ruim. Pra quem não sabe quem é essa mulher, eu vou intitular agora. Qual o nome dela? A Renatinha que veio embora. Renatinha Foi embora desgraça. aceita, viu? É hit que fala, é? Que é isso, seu menino?